Beleza, então, pessoal, a ideia da aula de hoje, tá? Revisar alguns pontos aqui da prova de biologia da ITEPAC com vocês, tá? A gente vai estar resolvendo a prova de 2019, beleza? Vou só abri-la aqui, pedindo. Pronto. Então, pessoal, uma dica que eu dou, assim, de forma geral, nessas provas que são online, é o seguinte: tentar ir seguindo as regras com calma, tá? A maior dica, na verdade, é essa. Bem provavelmente a maioria de vocês vai ser chamado, assim, dos que conseguirem terminar a prova, né? Mas a maioria é chamado, com certeza. Como eu falei para vocês, as questões elas são feitas para serem respondidas rápidas e sem cálculo. Então a parte boa, por exemplo, a genética. Genética não vai cair aquela parte de cálculo para vocês, por exemplo. Ou será que não, né? Tudo pode acontecer. Então vamos lá, gente. Questão 1 já fala o seguinte, ó. A radioterapia é uma modalidade de tratamento que utiliza a radiação para eliminar as células tumorais. Esse tipo de tratamento é indicado para curar, aliviar os sintomas e melhorar a qualidade de vida dos pacientes com câncer. A radioterapia emprega o uso de feixes de radiação ionizante e um volume de tecido tumoral que tem o objetivo de irradiar todas as células doentes e, em contrapartida, causar o menor dano possível às células normais circunvizinhas, a custo às quais se fará a regeneração da área irradiada. Tá, pessoal? Então, pessoal, o que vocês têm que lembrar sobre as radiações, tá? Existem as radiações ionizantes e as radiações não ionizantes, né? Vocês lembram disso? Ó, vamos revisar rapidinho, tá? Professor, o que que deveria ser uma radiação ionizante e o que que deveria ser uma radiação não ionizante? Galera, a radiação ionizante, como o nome já diz, tá? Ela vai estar relacionada ao quê? À formação de íons. Já a radiação não ionizante, tá? Ou seja, o que significa a formação de íons? Quer dizer que a energia desse raio vai ser alta, tá? Então, entendam isso. Uma radiação ionizante, ela é o quê? Ela tem uma. Ó, vou mostrar pra vocês aqui. Ela tem uma alta frequência, tá certo? Isso aqui tá a imagem tá excelente aqui, né? Pronto. Então, olha só. A radiação ionizante é aquela que tem uma alta frequência, ou seja, tem uma alta energia e um alto poder de penetração. Por isso que vai acabar causando a formação de íons, ou seja, causa mutações, tá? Então, quando a gente fala de uma radiação ionizante, a gente vai pensar em quê? Raio-X, raio gama, raio cósmico. Já quando a gente pensa em uma radiação não ionizante, a gente vai pensar em quê? Em todo o espectro visível, ou seja, toda a luz visível que a gente está enxergando nesse momento, o infravermelho, micro-ondas, Wi-Fi, rádio, tá? Então, essas ondas do nosso cotidiano são ondas o quê? Não ionizantes. Por motivos óbvios, né, pessoal? Uma onda não ionizante é aquela que vai ter o quê, então? Uma menor frequência, ou seja, tem um maior comprimento de onda, né? Tem uma menor frequência, uma força menor, uma penetração menor. Dessa forma, a gente não consegue causar mutações, não consegue formar íons. Inclusive, essa pergunta caiu na prova da UNIRV, né? O último vestibular da UNIRV de 2021/2, né? E aí, vamos lá. Ó. Os feixes de radiação ionizante, ou seja, aqueles que têm energia, o quê, pessoal? Alta, tá certo? Liberados neste tipo de tratamento são eficientes por quê? Tá? E aí vamos lá, pessoal. Quando a gente pensa aqui nessas alternativas, a gente tem que pensar no seguinte: se a gente vai utilizar então nessa terapia uma radiação ionizante, quer dizer que ela vai ter uma penetração alta e vai causar uma mutação, ou seja, vai romper aquele material. Então imagina que tem uma célula cancerígena, uma célula tumoral, que está se multiplicando de forma muito acelerada. Como é que a gente pode fazer? A gente joga essa radiação nessas células, que vai prejudicar o centro nuclear delas. Dessa forma, elas não conseguem se multiplicar tanto assim. Beleza? E aí, o que que vai acontecer? A gente vai romper a estrutura desse patrão genético por meio dessa radiação ionizante, que é bem a alternativa letra A, ó. Promove a ruptura do material genético de células tumorais. Certo? Vamos ver por que que as outras não podem ser. Na B, ele fala o seguinte, ó. Destrói os vasos sanguíneos? Não, galera. Acabei de falar. Radiação ionizante, ela vai atacar o quê? Material genético, beleza? C. Diminui a capacidade de mutações aleatórias das células? Sadias? Não necessariamente, tá? Na D. Aumenta a produção de colágeno no tecido doente? Não. E. Induzem a multiplicação ordenada? Não, na verdade vai diminuir essa multiplicação, tá bom? Então, pessoal, por ser muito perigoso, obviamente essas radiações elas têm que ser dosadas e elas têm que ser focalizadas, tá certo? Nessa primeira questão, alguma dúvida? Tranquilo? Cadê o chat?
Tranquilo, né, galinha? Beleza. Vamos lá para a próxima. Questão 2. As ações humanas influenciam no ciclo global do carbono. É verdade. Uma vez que elas retiram o carbono armazenado nos depósitos fósseis, numa velocidade superior à absorção do carbono pelo ciclo, dessa forma, estamos potencializando o aumento das concentrações de gás carbônico na atmosfera, especialmente se considerarmos o fato de que estes depósitos são queimados como combustíveis, acelerando ainda o processo. Então vamos lá. Aqui a gente está falando, então, pessoal, do quê? Da queima do gás carbônico, né? Então, qual que é a reação base da combustão? Né? Vocês sabem, né, pessoal? A reação base da combustão seria um hidrocarboneto mais oxigênio. Então, para ter combustão, tem que ter oxigênio. Tanto que o nível de oxigênio é o que dita o que vai acontecer com a nossa combustão, né? Se eu tiver muito oxigênio, a combustão é completa. Já se eu tiver pouco oxigênio, a gente vai ter uma combustão incompleta, ou seja, vai liberar monóxido de carbono e carbono sólido, né? No caso aqui, se eu libero o gás carbônico como produto de uma combustão, a gente tem o quê? Uma combustão completa. Outro exemplo também que a gente vai ter esse gás carbônico sendo liberado é a nossa respiração. Então, nesse exato momento, eu estou fazendo o quê? Eu estou oxidando glicose, ou seja, estou reagindo glicose mais oxigênio, formando justamente gás carbônico também. Tá bom? Aí ele perguntou o seguinte pra gente, ó. Além da citada, outra ação antropogênica, ou seja, antropo quer dizer homem, e gênica quer dizer que vem de origem do homem. Então, outra ação que tem origem no homem, que contribui ao aumento do CO2 atmosférico. Pô, já meio que matei pra vocês, né? Mas vamos lá, ó. Então, pessoal, em quais momentos esse gás carbônico vai estar sendo liberado na atmosfera? Além da combustão, tá? Eu falei pra vocês agora em relação ao metabolismo. Mas existe outro exemplo, que seria o quê? A decomposição, tá? E aí, o que acontece, pessoal? Aumento de gás carbônico quer dizer só combustão, só metabolismo? Não. Também tem a ver com como esse gás carbônico é absorvido. E aí, vamos lembrar aqui rapidinho como é que funciona o ciclo do carbono, só para vocês entenderem o negócio. Quem é que lembra aí? Bárbara, Camila, Igor? Quem faz a reabsorção, então, da atmosfera desse gás carbônico? Já que o homem libera esse gás carbônico, o carro que a gente dirige todo dia, a fábrica, tudo está liberando gás carbônico, as queimadas. Mas e aí, quem reabsorve esse gás carbônico? Quem é que lembra? Essa é fácil, hein? É se eu perguntar para os meninos lá do fundamental, eles sabem. E aí, quem vai responder? Quem usa gás carbônico, pessoal, no metabolismo? As plantas, boa, Júlia, exatamente, as plantas, tá? Então, pessoal, quando vocês pensarem em taxa de gás carbônico, tá? Não se esqueçam disso. Pensou em taxa de gás carbônico, eu quero que vocês lembrem das plantas também, tá? Então, o gás carbônico, ele não vai estar na atmosfera só pela decomposição, só pelo metabolismo dos animais, só pela combustão, não. Ele também vai retornar, né, por meio das plantas. Então, a gente sempre tem que levar em consideração isso. Tá certo, pessoal? Outra pergunta também que até te fizeram na última prova foi o quê? Quem é o grande pulmão do mundo? A gente sabe que são as algas, tá? Porque são seres fotossintetizantes. Beleza, pessoal? Ou seja, qual outro fator, então, que pode aumentar a taxa de gás carbônico na atmosfera? O desmatamento. Entenderam? Porque se eu desmato, acaba que vai faltar árvore e aí, consequentemente, a gente vai ter uma reabsorção menor de gás carbônico e um maior acúmulo de gás carbônico na atmosfera. Tá? Então a letra A, olha só, a letra A não pode, instalação de usinas eólicas, não, na verdade, a usina eólica reduz a quantidade desse gás carbônico. Tá? Criação de espécies exóticas, também não, né? Uma espécie exótica vai ser aquela que não vai liberar muito carbono na atmosfera, né? Utilização de carros elétricos, na verdade, vai ficar elas por elas, não vai fazer muita diferença. Manipulação de sprays aerossol é CFC, tá? É, tem carbono também, mas não em forma de gás carbônico. E o E, desflorestamento da mata nativa, exatamente, tá? Então, se a gente faz um desflorestamento, consequentemente, a gente também tem um aumento desse gás carbônico. Tranquilo, pessoal? Júlia, Igor, Bárbara, tranquilo, né? Camila? Beleza, pessoal? Qualquer dúvida, vocês falam no chat. Na 3, ó. Com um grande potencial de recursos hídricos, o Brasil é considerado um dos maiores produtores de energia elétrica. Para essa produção, o país vale-se no sistema hidrelétrico, ativa-se por um aproveitamento de rios para a produção de energia.
O processo acontece a partir do movimento da água em conjunto com as fases da turbina do sistema. Tal fase estimula o gerador, que é responsável por produzir energia elétrica. Após essa etapa, a energia está pronta para ser distribuída aos consumidores. Dica, pessoal, muito boa, tá? Inclusive, vou dar aula de ecologia já já na segunda parte da aula aqui. Aí vocês já ficam aqui na aula para vocês assistirem a resolução mais completa. Mas aqui é o seguinte, tá? Essas provas aqui, principalmente essas online, adoram essa parte de ecologia, essa parte de química e biologia ambiental. Então é muito importante que vocês entendam sobre os métodos, energia renovável, dá uma revisada depois lá. Ciclos do carbono, do oxigênio, do nitrogênio. Tá bom, pessoal? Fica a dica aí. E aí que tá o seguinte, ó. Porém, o contraste é, o constante, o contraste, ó. O constante aumento das construções hidrelétricas gera impactos ambientais negativos, como? Galera, o que que uma usina hidrelétrica pode causar de impacto negativo? Alguém sabe me dizer? O que a gente mais ouve falar no jornal quando a gente tem ali uma usina hidrelétrica perto e tal? Em relação ao quê? Alagamentos. Tá certo? Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. O porquê? Para se construir uma usina hidrelétrica, olha só, necessita-se, pessoal, represar uma certa parte da água. E quando a gente represa, tá? A gente vai ter o quê? Essa água escapulindo, né? Indo para os lados, aqui, invadindo a terra. Então a gente represa aqui, fora também toda a construção da engenharia civil aqui, a gente vai ter que represar essa água para conseguir montar a usina. E aí, só de represar aqui, pessoal, a gente já vai alagar as regiões vizinhas, tá? E aí, consequentemente, já vai desmatar fauna, já vai desmatar, vai tirar fauna, vai tirar flora. Populações ribeirinhas também se prejudicam com isso, tá? Beleza, pessoal? E aí, que é o seguinte: a usina hidrelétrica, de forma geral, ela funciona assim, ó. A gente vai ter aqui, então, o reservatório, que é onde a gente represa essa água, tá? E um canal no qual a gente consegue abrir e fechar justamente para a água descer. Abrindo essa porteira, a água vai descer aqui, vai bater na turbina do gerador, o resto vai acabar indo para o rio. Desse gerador, ele vai passar essa energia mecânica na casa de força para a energia elétrica, tá? E aí essa energia elétrica vai ser distribuída para as populações, tá? Então tem essa parte boa dessa água ela ficar indo e voltando, então, entre aspas, renovável, mas tem essa questão de desmatamento, tem essa questão de acabar com a fauna, com a flora, com a comunidade ribeirinha, então tem esses impactos negativos. As populações têm que migrar, igual o Igor colocou ali. Beleza? Então, pensar em tudo isso quando vocês lembrarem de hidrelétrica. Eu já vi cair neném também, pessoal, sabe o que eles colocaram? Foi bem legal isso aí. Quando alaga, o que que acontece? A gente vai ter matéria orgânica, ou seja, árvore, animais, que vão estar ali debaixo da água. Matéria orgânica em água, o que que acontece? A gente chama isso de eutrofização. Na eutrofização, pessoal, o mesmo acontece se você jogar lixo na água. Então, árvore morta em alagamento, lixo em água, animal. Então, tudo isso tem que ser decomposto. E para isso decomposto, a gente gasta o quê? Oxigênio. Entendeu? E aí acaba com o seguinte: quando a gente tem essa água que está toda eutrofizada, a taxa de oxigênio lá é bem baixa. Então, acaba matando os peixes também. Entendeu? Um problema parecido que a gente tem é na termoelétrica e também na energia nuclear, que é o seguinte. A água muito quente faz com que o oxigênio preso na água, né, dissolvido na água, ele ó, evapore, né, ele precipite. E aí o que vai acontecer? A água fica com pouco oxigênio e novamente não pode ter peixe. Tá? Então, basicamente, pessoal, vai ser isso: vai alagar e vai ter extinção das plantas, vai ter extinção dos animais, consequentemente, também. Ali, entendeu? Essa que é a grande questão. Se eu já vi cair no Enem, cai direto aqui nos vestibulares, acredito que vai perguntar a mesma coisa aqui de novo. Olha lá. Emissão de gás ozônio em virtude da decomposição das plantas que ficam submersas? Na verdade, não, pessoal. Gás ozônio, não. Acabei de falar que é gás carbônico que vai sair da decomposição dessas plantas submersas. Tá? Gás ozônio, nada a ver. Gás ozônio é bom até para fazer camada de ozônio, né? Para proteger a gente contra os raios solares. Na B, proliferação da flora local por causa do decréscimo do número de predadores naturais. Proliferação da flora, pessoal, não, vai cair. A flora vai diminuir. C, a extinção de animais por a implantação de barreiras físicas que impede a migração sazonal. Exatamente, pessoal. Então, vai impedir com que os animais consigam se migrar. Vai impedir que esses animais vão morrer também nessa questão junto com as plantas, no alagamento.
Então, essa C tá boa, né? Vamos ver a D. Redução da pesca predatória em razão do aprisionamento de peixes. Nada a ver. Na E, propagação de matas ciliares em consequência de acúmulo de matéria orgânica no solo. Na verdade, é o contrário, né? A mata ciliar vai ser destruída com a água vai se arrastando. E também, pessoal, planta, se ela não for planta de mangue, né? De Pantanal, ela não consegue sobreviver em região alagada. Se você alagar uma plantinha na sua casa, você vai ver que ela vai morrer. Tá? Então, aqui, pessoal, a alternativa que mais cabe é a alternativa letra C. E aí, outra dica, pessoal, é o seguinte, tá? Com a prova inteiramente de marcar, tentem sempre ir em cima das palavras-chave, sempre no contexto. Vocês estão vendo que eles sempre colocam um textinho para vocês. Então, já vai lendo o texto, já vão colocando coisas na cabeça de vocês, o que pode ser que caia em relação a esse tema, tá? Então, prestar muita atenção se a pergunta coincide com a alternativa que vocês estão marcando, tá? Continuando. Questão 4. O entendimento de como o universo surgiu, conhecido como cosmogonia, ocupou o pensamento de todas as civilizações praticamente desde uma imensa explosão até ser superior às hipóteses para o surgimento da vida são diversas. E para tentar explicar tantas hipóteses, são utilizados os modelos científicos, conforme mostrado no esquema a seguir. Então, são que são os modelos, né? Modelo científico sistematizado assim, esquematizado, sintetiza a teoria. Então, pessoal, aqui, ó, a gente vê uma imagem do quê, ó? Uma imagem de uma explosão acontecendo, tá? E aí, dessa explosão, o universo ele vem se expandindo e acabou formando aqui a nossa Via Láctea. Tá, pessoal? Isso aqui é mais do que óbvio que é o Big Bang, né? Todo mundo sabe que Big Bang é aquela questão da como a Terra surgiu. Então, aqui, qual o modelo científico esquematizado aqui? Big Bang. Até porque os outros, pessoal, olha só. Geocentrismo, na verdade, a Terra teria que estar aqui no meio e o Sol na periferia, né? Aqui, na verdade, é uma teoria heliocentrista. E já está com o modelo também de Kepler, né? Está em forma de elipse, né? Então, não pode ser geocentrismo, nada a ver. Heliocentrismo é, tá? Mas aqui não tem nada a ver com a questão também da concepção antiga do que era o geocentrismo. Aqui já é uma visão lamarquista, ou uma visão Kepler. E ali a questão do Big Bang, tem dúvidas disso. Darwin e Lamarck, pessoal, a gente pensa em evolução das espécies, não em evolução da Terra, né? Sendo que Darwin é o quê? A seleção natural, ou seja, indivíduos mais bem adaptados conseguem sobreviver. E Lamarck é uma teoria que ela caiu, né? Mas o que que Lamarck falava? Falava que os animais eles herdavam características, né? Então, por exemplo, se eu tinha uma girafa que ela tinha ela não utilizava, né? Então, tanto que ele usava a lei do uso e desuso, né? Se eu tenho uma girafa, por exemplo, que ela não utiliza o pescoço dela, pescoço pequeno. Se ela usa o pescoço dela, vai pescoço grande. A gente está combinado com isso. Tá? Então, Lamarck, lembrar, uso e desuso, Darwin, seleção natural, tá? A adaptação dos indivíduos. Aqui, pessoal, como a gente está falando de origem da Terra, né? Obviamente é Big Bang. Isso aqui acho que é bem tranquilo, né? Não muitas dúvidas aqui, né? Beleza? Olha a 5. A construção do modelo para explicar o movimento e as forças existentes no universo foi movida pela curiosidade humana e orientada por questões culturais e até religiosas. Esses modelos, conhecidos como modelos cosmológicos, foram criados com a intenção de compreender o universo, sua origem e evolução a seguir. Encontra-se esquematizado o modelo cosmológico chamado de Ptolomaico, proposto pelo astrônomo grego Cláudio Ptolomeu. No século II. Por curiosidade, pessoal, o nome da mulher de Ptolomeu era astronomia. Por isso que o nome dos estudos dos astros é esse, tá? O modelo apresentado fundamenta a ideia de quê? Então, pessoal, vamos lá. Quando vocês batem o olho no círculo, vocês parecem o quê? Ó, quando a gente pensa em Ptolomeu, aqui essa questão tá meio perdida, deslocada, que era para ser física, né? Mas vamos lá, é o seguinte, ó. Quando a gente pensa nessa questão do universo, a gente tem que lembrar de alguns caras, né? Pelo menos vocês têm que lembrar de três, os três principais, tá? Quem são os grandes pais da astronomia? Tá? Os principais são quem? Primeiro é o Ptolomeu, que foi o grande pai disso tudo, foi o cara que começou toda essa questão de estudar os astros, foi ele, o marido casado com a astronomia, Ptolomeu. Depois, Ptolomeu falava sobre o quê? Como Ptolomeu ainda era do século II, olha só, galera, acreditava-se que a gente tinha uma teoria geocentrista. Então a gente tinha aqui como se fosse a Terra no centro do universo, né? E todo o resto, a Lua, os outros planetas, que já tinham esse conhecimento aqui de outros planetas, o Sol, ele girava em torno dessa Terra.
Tá? Então, eles acreditavam muito isso, que a Terra seria o centro de tudo. E que a órbita era circular. Quando a gente teve a Revolução Iluminista, a gente chega com quem? Com o Copérnico. Copérnico, ele chega botando o pé na parede, né? Quebrando toda a questão ali da Idade Média, chegando ali no Renascimento. Lembrar disso, pessoal, do movimento renascentista, tá? Copérnico foi um dos grandes principais astros aí, tá? Então, pensou em Renascimento, pensou em Copérnico, lembrou que Renascimento é um movimento que vai contra o quê? Contra justamente isso aqui, ó. Contra o geocentrismo. Então, eles são heliocentristas. Então, quando a gente vai para Copérnico, a gente tem uma teoria heliocentrista. Já em Kepler, o que que muda? Kepler também é heliocentrista, só que ele vai colocar, em vez das órbitas serem circulares, igual ainda acreditava Copérnico, a gente vai falar que a gente vai para uma órbita elíptica, tá? E aí vocês lembram, né, pessoal, as três leis de Kepler, né? A gente vai ter a lei dos períodos, a lei das órbitas e a lei das áreas. Beleza? Então vamos lá. O modelo apresentado fundamenta a ideia de que a Terra é o centro do universo? O Sol é o corpo celeste iluminado? Não. Né? Mas não é o que o modelo quer dizer. As estrelas são os astros mais distantes? Também não. A Lua é o satélite natural do planeta Terra? Não. O que ele quis mostrar aqui, pessoal? Que a Terra era o centro do universo. Era a ideia dele mesmo. Tá? Acreditava-se nisso. Agora, lembra, Copérnico e Kepler já não era isso. Beleza? Deu para revisar? Olha a 6. A matéria viva é formada de átomos que se reúnem formando moléculas das mais diversas substâncias orgânicas. No nível acima da hierarquia da vida, consta-se que as moléculas orgânicas se organizam de modo a formar várias organelas celulares. Por sua vez, se reunir formando tecidos, apresentando apenas nos pluricelulares, né? Obviamente. Seres unicelulares não formam tecido, né? No nível hierárquico subsequente, a último citado no texto pode ser explicado pelo. Gente, olha que legal, tá? Isso aqui também é aula lá pro sétimo ano, lá do mundo, que é o seguinte: tudo começa aonde? Com os átomos, né? Então vamos lá, vamos começar por átomo, tá? Então a gente vai ter os átomos ali, bonitinhos. Átomo vai juntar com átomo, vai formar molécula. Molécula junto com molécula vai formar célula, tá? Essas células vão se juntar e vão formar um tecido. Esses tecidos vão se juntar e vão formar um órgão. Esses órgãos vão se juntar e vão formar sistemas. E esses sistemas vão se juntar e vão formar um ser vivo, tá? Pluricelular, obviamente. Beleza? Então, aqui quando ele pergunta, o nível hierárquico subsequente ao último citado no texto pode ser explicado pelo. Então, vocês entenderam o nível hierárquico, né? A gente vai ter ali, ó, átomos, moléculas, células, tecido, sistemas e indivíduo. Aqui ele falou o quê, ó? Lembra, tecidos, órgãos, sistemas e, né, e indivíduo. As células, por sua vez, se reúnem formando tecidos presentes apenas em pluricelulares. Então, qual seria o nível hierárquico depois de tecido, né? Olha a lógica que eu mostrei para vocês. É bem fácil isso, pessoal. Átomo, molécula, célula. Célula com célula forma tecido. Os tecidos vão formar um órgão e os órgãos vão formar sistemas. Esses sistemas vão formar um organismo, tá? Então, quem vem depois de tecido? Órgãos. Tá? E aí, vamos lá, ó. Qual desses aqui é o órgão? Fígado é órgão? É. Ribossomo é órgão? Não, é organela. Né? Tecido muscular é tecido. Sistema nervoso é um sistema, vem depois ainda de órgão. E bactéria é um ser unicelular. Então, pessoal, qual que é a única alternativa que mostra um órgão aqui? Letra A, fígado. Tá? Isso aqui, pessoal, é uma coisa. Não é brincando com vocês, não, mas é algo mesmo da sétimo ano agora, isso aqui dos meninos. Então, lá, ó, as moléculas vão formar células, as células formam tecidos. Os tecidos formam órgãos, os órgãos formam sistemas, os sistemas formam indivíduos. Tá? Questão 7. O nitrogênio é indispensável à manutenção da vida e se torna o mais importante elemento para a obtenção de elevadas produções agrícolas. Por ser um nutriente limitado à produção de biomassa vegetal nas regiões tropicais e subtropicais. O nitrogênio livre, N2, forma aproximadamente 78% da atmosfera. Por que isso acontece, pessoal? O nitrogênio
não é um elemento que todo organismo vivo consegue absorver. Na verdade, os únicos que conseguem fazer isso são as bactérias presentes nas raízes das plantas leguminosas, que são chamadas de bactérias nutrificantes. Lembra que eu falei para vocês que é muito importante vocês estudarem os ciclos? Olha de novo aqui uma questão de ciclo. Falando para vocês, pessoal, ó, ciclos, relações ecológicas, teia, presta atenção, bioquímica, a parte também de citologia, isso tudo no básico, a parte de química e biologia ambiental, cai muito, tá? Então, olha só. A gente coloca aqui, ó, o ciclo do nitrogênio. Essa aqui, ó. Coloca lá, ciclo do nitrogênio. Primeira coisa que aparece é essa imagem assim, ó. Das bactérias, olha só. Então, pessoal, a maior parte do nitrogênio ele é atmosférico. Tá? Porque não são todos os organismos que conseguem absorver. Um exemplo. A gente mesmo pega o nitrogênio e faz o quê? Excreta. Tá? A maioria dos animais, eles fazem excretas baseadas em quê? Em nitrogênio. Né? Olha que interessante. Beleza? Então, lembrar disso, olha só. A gente vai ter, então, essas plantas leguminosas. Tá? Lá em suas raízes, a gente vai ter essas bactérias nitrificantes. Tá? Essas bactérias nitrificantes. Nossa, imagina que tá vivo, né? Essas bactérias nitrificantes, pessoal, o que elas vão fazer, basicamente? Tá? Elas pegam o nitrogênio gasoso e conseguem fixar ele no solo, tá? Fazendo justamente aquela sequência, né? Ele primeiro pega da atmosfera, faz a formação ali de amônio, do amônio ele faz nitrito, do nitrito ele faz nitrato, do nitrato ele volta a ser nitrogênio gasoso, tá? Então esse nitrogênio vem parar no solo como? Por meio do ar, tá? Que é rico em nitrogênio, e também por meio das excretas dos animais, que também já saem em forma de amônio, de ácido úrico ou de ureia, tá? E aí só para vocês revisarem isso, pessoal, animais que têm excreta de ureia, né? Os mamíferos, né? Nós fazemos excreta de ureia. E quem mais? Peixe cartilaginoso, tá? Já os animais que fazem excreção por ácido úrico, lembra que o ácido úrico é a forma nitrogenada menos tóxica, né? A mais tóxica é a amônia, depois vem amônio, depois ureia e ácido úrico, tá? Então, animais que põem ovos, eles não podem ter excretas muito tóxicas, então eles têm que excretar o quê? Ácido úrico. Por isso que réptil e ave excretam ácido úrico, porque eles põem ovos, tá? Peixe ósseo e anfíbio, tá? Como eles vivem em quase em todo momento dentro da água, no caso dos peixes todos, né? Peixe ósseo, a gente vai ter a questão da excreção por meio de amônia, para a gente não perder muita energia. Já para malhar na água mesmo, então já joga na água logo para dissolver na água mesmo. Tá bom? E aí, pessoal, fica tranquilo, né, quando a gente vê isso, né? Portanto, para que as plantas assimilem esse elemento, é necessário o quê? Então, pessoal, vamos lá. Para a planta conseguir absorver esse nitrogênio, ela necessita de quê? Ela necessita de um fungo, de uma bactéria, de um ser nitrificante que vai fazer esse papel por ela, tá? Sendo mais específico, o fungo não faz isso, é só bactéria mesmo nitrificante. Tá? Fungo decompõe. E isso é um peguinho clássico. Então, olha só. Ah, animais silvestres inspiram nitrogênio do ar e o modifiquem para nitrato? Não. Pessoal, o mesmo nitrogênio que a gente respira, a gente solta. Então, faz diferença. B. As algas absorvem gás nitrogênio? Não. Raiz das plantas leguminosas. Fungos também não. Fungos fazem decomposição. D. Bactérias específicas, exatamente, fixam nitrogênio gasoso e o convertem em compostos inorgânicos, que no caso é o nitrito e o nitrato, de nitrogênio. Perfeito. Letra D. Tá? Na E. Vírus degradam nitrogênio gasoso e modificam. Vírus, pessoal, não. São bactérias nitrificantes. Tá certo? Até aqui, tudo bem? Ver aqui como é que vocês estão. Até que tudo certo, né, pessoal? Show de bola. Então vamos continuar aqui. Na 8, ele já coloca pra gente o seguinte, ó. Pesquisadores ficam divididos quanto o assunto é considerar ou não o vírus, né? Então, isso é aquela velha e boa polêmica, né, pessoal? E aí, o vírus é vivo ou não é vivo? O que que vocês acham, né? Aí tem todos aqueles pontos, pessoal, e aí outro detalhe também que é muito legal.
vocês entenderem o que é um ser eucariótico, um ser procariótico, um ser multicelular, tá? Um ser unicelular. Beleza? O que mais vamos saber? Aeróbico, anaeróbico, autotrófico, heterotrófico. E também saber se o vírus é vivo ou se não é vivo. Beleza, pessoal? Então, assim, por que que eu falo isso? Porque, assim, cai bastante, tá? Essas também que tá caindo muito a base dos assuntos, né? Então, olha só. Junto às bactérias, protozoários e fungos, os vírus são pequenos organismos ou micro-organismos ou ainda micróbios, né? Invisíveis ao olho nu. Sua diversidade é imensa e carrega um enorme trunfo. Consideram, né, se adaptam de forma a atribuir todo o poder. Então, olha só, pessoal, vírus, querendo ou não, é uma certa forma de vida ou não vida, no caso, né? Que, de certa forma, a gente não pode negar que está no mundo todo, né? E aí, vamos lá, o que vocês têm que lembrar em relação a isso? Vírus não tem metabolismo próprio. Então, o primeiro ponto é esse, tá? Vírus não tem metabolismo próprio. Outro ponto, galera, é o seguinte. Vírus, tá? Ele sempre vai ter duas coisas básicas, tá? Todo vírus tem material genético, seja RNA ou DNA, tá? Não se esqueçam disso. Outra coisa, vírus sempre vai ter o quê? Uma proteína envolvendo ele, que no caso é um capsídeo, tá? De certa forma, ele vai precisar, pessoal, de um metabolismo de terceiros para conseguir fazer com que este capsídeo seja formado, seja, e o vírus consiga se multiplicar, a gente consiga fazer síntese proteica, só dessa forma que ele vai conseguir fazer mesmo, tá bom? Então, não esquecer disso também. E aí, vamos lá, né? De acordo com o texto, a dúvida a respeito da vitalidade dos vírus é referência ao fato que esses micro-organismos, vamos lá, apresentam células sem organelas? Gente, vamos lá. Primeiro, vírus, a gente não pode falar que o vírus é uma célula, tá? Ele não é uma célula. Então, já tá errado aqui. Outro ponto, o vírus não tem organela, tá? Então, dois erros aqui. Na B, possuem DNA disperso no hialoplasma? Como eu falei para vocês, é o seguinte, pessoal. Pode ser RNA também. C, serem destituídos de metabolismo próprio. Exatamente, pessoal. O que faz com que o vírus ele não consiga ser considerado vivo? Ele não tem metabolismo próprio. Ele é destituído disso. Tá, você tá melhor. Na D, adaptam facilmente a ambientes inóspitos, né? O vírus, pessoal, em um ambiente inóspito vai ficar de forma o quê? Em forma cristalizada, de forma inativa, tá? Então, assim, isso não quer dizer que ele é vivo ou não. Na E, seria incapaz de sofrer mutações genéticas. Na verdade, muito pelo contrário, o vírus ele sofre várias mutações genéticas, inclusive isso que cria as novas cepas desse vírus, tá? Isso que cria os genes virais diferentes. Por exemplo, dengue. Dengue, a gente tem quatro tipos de gene para dengue, ou seja, tem como você pegar dengue quatro vezes. Agora, por exemplo, o vírus da varicela, que é a catapora, só pega uma vez porque ele só tem uma variável disso. A gente conseguiu controlar antes dele fazer uma mutação. Diferente do Covid, que mutou, né? De tanto que demorou. Então, olha só. Letra C é a resposta, né? Eles são destituídos de metabolismo próprio. Tá bom? Na 9. O crescimento populacional que acompanhamos atualmente faz com que o cenário do futuro do planeta seja composto de imagens catastróficas. A superpopulação mundial coloca em evidência a importância de desenvolvimentos tecnológicos inovadores que resultem em alternativas eficientes capazes de sustentar o planeta futuramente. Tá? Então, novamente, aqui cai no quê, pessoal? A parte ambiental, hein? Uma dessas alternativas pode estar no. Então, pessoal, revisa essa questão também de energia renovável. Tá certo? Fica a dica aí. Aqui ele já fala o seguinte, ó. Olha a perguntinha dele. O acréscimo da população faz com que acompanhamos atualmente, faz com que o cenário do futuro do planeta seja composto de imagens catastróficas. A superpopulação mundial coloca em evidência a importância de desenvolver tecnologias inovadoras que resultem em alternativas eficientes capazes de sustentar o planeta. Então a gente está falando de quê, pessoal? Sustentabilidade. Tá? O que que seria uma sustentabilidade? Seria poupar agora para as gerações futuras conseguirem aproveitar de tudo isso aqui que o nosso universo tem, né? Então, olha só, na área já coloca aí, ó, evolução do setor energético por meio da produção biocombustíveis que contribuam com a ciclagem do material
É, na natureza. Essa pode ser, tá uma boa, né, de marcar, né? Vamos ver as outras. Crescimento extrativista vegetal com monitoramento feito por drones nas potenciais áreas serem desflorestadas. Falou de desflorestamento, a gente não pensa em coisa sustentável, né? Na C, elevação do consumo de alimentos industrializados. Vou levar o consumo, pessoal, para ser sustentável? Não, seria reduzido, né? Na D, aumento da produção agrícola através do uso. Aumenta a produção agrícola? Talvez do equipamento a diesel. E na E, ampliação do uso da biodiversidade. Ampliação do uso da biodiversidade em razão do desenvolvimento de máquinas que exploram ao máximo pequenas áreas. Explorar as áreas, pessoal. Também nada a ver. Tá? Então, a alternativa mais consciente aqui, pensando em sustentabilidade, é letra A. Tá bom? Ver como é que tá o chat aqui, se vocês estão bem. Tudo certo, né? Tá vendo, pessoal? A prova é bem tranquila. Tá? Não precisa temer, não. Então, lá na 10. Uso de fertilizantes, substâncias que suprem a deficiência de nutrientes em solo, de plantações, pode até parecer uma boa no primeiro momento, já que intensifica a produção agrícola. Mas eles podem causar sérios problemas ao meio ambiente e aos seres humanos, e estão sendo cada vez mais usados, à medida que as demandas por alimentos agrotóxicos crescem. Isso é verdade. Tá vendo que de novo tá caindo a parte ambiental aqui, né? Um desses problemas ambientais consiste no, na... Ju, essa faculdade não tem no Goiás, né? Da rede Áfia, tá? A Itepac é da rede Áfia, né, pessoal? Eles dominaram o Brasil aí. Inclusive, eles também são donos do Med Grupo, né? Med Curso, né? Pessoal, Medcel, né? Pessoal chama. Mas não tem no Goiás ainda, tá? Mas, mesmo assim, pessoal, as provas aqui do Goiás, elas se copiam muito com Tocantins, tá? Tem essa questão aí. Pois é. Mas aqui no Goiás tem bastante faculdade, sim. Podia ter essas provas online, né? Pra fazer aqui no Goiás, né? E aí, vamos lá. Então, pessoal, aqui falando sobre ainda essa parte ambiental. Aqui a gente está falando especificamente de quê, ó? Dos agrotóxicos, tá? Então, um desses problemas ambientais seria em relação ao quê? Então, pessoal, quais seriam os principais problemas que a gente tem, por exemplo, com essa questão dos agrotóxicos? Olha só, vou até ler de novo. Uso de fertilizantes, substâncias que suprimem a deficiência de nutrientes no solo, de plantações, pode até parecer um bom no primeiro momento, já que intensifica a produção agrícola. Mas eles podem causar sérios problemas ao meio ambiente e aos seres humanos e estão sendo cada vez mais usados à medida que as demandas de alimentos crescem. Tá, pessoal? Então, se a gente aumenta a questão de nutriente, vamos lembrar disso, tá? Se eu aumento o nutriente, a gente vai ter um processo de eutrofização, pessoal. Tá? Olha só. Lembra, o que é eutrofização? Eutrofização é acúmulo de matéria orgânica na água. Tá? E qual que é a consequência de eu ter matéria orgânica na água? Tá? Como eu falei para vocês, a matéria orgânica ela consome oxigênio, tanto que a gente embala carne a vácuo, né? Justamente para não ter contato com ar, que tem oxigênio e não ter a decomposição. Aqui, qual que é a ideia? A eutrofização, pessoal, é quando a gente tem acúmulo de nutrientes, acúmulo de matéria orgânica na água, a gente vai reduzir as taxas de oxigênio dessa água e, consequentemente, vai acabar matando a vida nessa água aí. Tá? O pessoal colocou aqui. Dessa prova, a parte que eu achei mais complexa para a língua estrangeira. Pois é, às vezes eles colocam aquelas questões de interpretação meio pesadas, né? O pessoal ainda acha que português é fácil, né? Uma curiosidade, pessoal, por exemplo, linguagens no Enem, parte português, tem um índice de gabarito bem menor. Teve um ano que só gabaritou uma pessoa, só conseguiu gabaritar. Matemática sempre gabaritou uns 400, uns 500. Sempre mais de 100. Agora, linguagens no Enem, por exemplo, é bem raro 50 pessoas conseguirem gabaritar. Estranho, louco isso. Valeu, Aleph, não é verdade? Muito louco isso aí. Né? E aí, então, pessoal, quando a gente então pensa aqui nessa questão, é justamente isso, tá? Se a gente tem, então, esse acúmulo de nutrientes na água, aí vocês têm que pensar em quê? Na hora, vai, pensa, na hora. Eutrofização, na hora, tá? E quando é matéria inorgânica, aí você pensa mais em quê? Aí sim, você pode pensar numa parte mais de lixiviação.
Então, entendeu, pessoal, que eutrofização é orgânica. Por que eu estou batendo tanto nessa tecla? Vocês viram que eu comentei lá em cima, tem na questão com vocês, né? É justamente por isso que cai muito mesmo. Eutrofização, quase toda a prova cai. É bom vocês saberem essas questões também, que aí misturou um pouquinho também de geografia aqui, né? Vamos para 11. Vira e mexe, o nutriente é apontado como vilão e muitos defendem que ele pode ser cortado do cardápio por aqueles que querem emagrecer ou seguir na dieta mais saudável. Que nem o ovo, né, pessoal? O ovo fica naquela polêmica. A lactose já foi colocada neste posto. Segundo a nutricionista Ana Paula, que também é consultora da Associação Brasileira de Laticínios, este rótulo não é justo. Para algumas pessoas, a lactose realmente faz mal e deve ser eliminada do cardápio, mas isso não é uma regra geral. Eu mesmo, pessoal, só uso leite sem lactose desnatado, né? Igual arroz, só como integral, não consumo açúcar, não consumo sal. Eu sou meio chato com essas coisas, mas não é por dieta nem nada, mas é por hábito de vida mesmo. Me acostumo muito com isso. Muito doido. Isso é bom pra vida. E aí, vamos lá. O nutriente apontado como vilão é um exemplo de quê? Então, pessoal, aqui é um peguinha clássico. Peguinha clássico, tá? Qual que é a proteína do leite, pessoal? Vou perguntar para vocês aí, vai. Não caiam nessa, não decepcionem. Qual que é o nome da proteína do leite? Já vou adiantando, não é lactose, tá? Cadê os marombeiros de plantão? A galera até saiu aqui com medo. Tá? Tu viu, né, Igor? A galera até saiu da aula ali, ó. Ó o pessoal saindo, ó. Preocupou. E vão ficar sem saber a resposta. Esse aqui é peguinha, tá? Caseína. Exatamente, Camila. Proteína do leite é caseína, pessoal. Lactose é o quê, então? É um disacarídeo. É um disacarídeo que é a fusão do quê? Da galactose mais glicose. Tá? Não esquecer disso aí. Então, pessoal, aqui a gente está falando de quê? De um lipídio, de uma proteína, de uma vitamina, de um carboidrato ou de um aminoácido? O que que vocês acham? Hein? Já dei a resposta para vocês, praticamente. Carboidrato. Perfeito. Falei para vocês que cai bioquímica e citologia, cai. Então, citologia, bioquímica, parte ambiental e ecologia, pode confiar que pode ser que cai. 12. A sílica, referente aos compostos de dióxido de sílico, né? O mineral mais abundante na costa terrestre, né? Por causa da areia da praia de sílica, não sei se vocês sabem. Tá? O casco, por exemplo, também. De alguns moluscos também de sílica. Tá? Ele coloca ali, encontrado em rochas e areias. É amplamente utilizado na mineração, principalmente na extração de ouro, no garimpo, construção civil, né? Em indústria da cerâmica, metalúrgica, fundição, siderúrgica, entre outros, como produto final. O vidro também é de sílica, tá? O vidro a gente usa pra caramba, não preciso dizer. Enfim. Pessoas constantemente expostas a essa substância, sem as devidas proteções, apresentam grandes chances e apresentam a silicose, uma doença que se desenvolve com. Pessoal, isso aqui é bem bacana, tá? Vocês, como futuros médicos, vão atender isso aqui na medicina do trabalho, tá? Então, isso aqui é justamente uma patologia laboral, né? Ou seja, está relacionada ao trabalho dessa pessoa, né? Então, qual que é o grande problema aqui, então, pessoal? A sílica, ela é um pó que você vai inalando, vai inalando, vai inalando. Ela vai acabar causando o quê? Se você respira pelo nariz, vai acabar causando problemas aonde? No pulmão. E é meio óbvio isso, né? Então, intoxicação por sílica, tá? É por meio da aspiração. Beleza? Só ligou o áudio sem querer, sabe? Acho que só ligou sem querer. Mas beleza, então, pessoal. A sílica, obviamente, você vai inalar aquela sílica. E a silicose é desse que vai afetar o quê? O pulmão. Beleza, pessoal? Lembrar também, pessoal, que agrotóxico, de boa, pessoal, até aqui alguma dúvida? Questãozinha secante, hein? Beleza, então.